Bom, você acabou de assistir quatro breves demonstrações de alguns dos meus presets que eu uso na pedaleira GE200. E agora neste vídeo você vai aprender a configurar a sua pedaleira para chegar exatamente nestes timbres que você acabou de assistir. Mas antes disso, se inscreva no canal, ative o sininho e se você gostar do vídeo, deixe o seu like. E se por algum motivo você tiver dificuldade em montar algum destes presets na sua GE200, deixe o seu e-mail aí nos comentários que eu vou enviar para você gratuitamente todos esses quatro presets, ok? Então vamos lá, vamos entender como esses timbres foram montados. Bom pessoal, então vamos lá. Primeiro preset que vocês ouviram foi este aqui, ó. Rock. O que que eu estou usando? Amplificador. Eu escolhi esse amplificador aqui, ó. Carol Amp. No modo overdrive. Olha aqui a configuração. Ganho 67, grave 66, médios 40, agudo 67, presença 96 e volume master no 100. Isso aqui tudo você pode adequar às suas necessidades aí. Passando para o gabinete, nós temos aqui, eu selecionei este aqui, ó, REC 4 de 12, válvula 6L6, microfone MD421. Posicionamento não está totalmente no centro, mas a distância está bem colada no alto-falante. Aqui eu estou usando esse pedal aqui, ó. Right, volume no 100, tone 76, ganho 14. Eu coloquei um noise gate para poder tirar um pouco do ruído, porque eu estou com muita intensidade de ganho nesse timbre. Como vocês podem ver aí. Equalização, eu dei uma acentuada nessas frequências, 6 kHz e 2, vendo? Cortei menos 4 aqui em 80 Hz, e nessas duas frequências eu deixei desse jeito aqui, que é o meu gosto, minha preferência. O delay, eu estou usando o delay com modulação, level 39, feedback 20, e o time você adapta de acordo com o andamento da sua música. E o reverb, totalmente opcional também. O timbre é esse aqui. Deixa eu salvar novamente aqui. O próximo timbre que vocês ouviram no vídeo foi o jazz. Então vamos ver como é que eu cheguei nesse timbre. O amplificador, eu estou usando o Fender American Deluxe. Olha aqui a configuração dele. Gabinete, eu estou usando uma caixa 1 de 12, Deluxe também. E aqui um booster, é esse terceiro aqui da GE200. Ele está bem topado no volume, tone 76 e ganho 47. Vale ressaltar que todos esses efeitos, esses presets que eu mostrei para vocês, eles não precisam de IR externo. Né? Não estou usando nenhum dos meus IRs externos. Estarei usando apenas os IRs, né? Os gabinetes que já vêm de fábrica na GE200. Equalização. Dei uma olhada como está aqui. Eu cortei as frequências altas. Eu precisava simular uma semiacústica, né? Estou tocando com a PRS CE24. Vendo? Aqui eu dei uma acentuada nessa frequência para mim ganhar um pouco mais de corpo no instrumento. Principalmente aqui essa de 800, que vai evidenciar o corpo da guitarra. Para ficar um pouco mais encorpado. E delay. Eu estou usando um delay bem de leve. Dei uma olhada. Ele é quase imperceptível, né? Então fica a seu gosto também. Reverb, eu gosto de reverb no contexto do jazz. Interessante o reverb neste contexto. Muito bem,
o timbre de jazz foi esse, tá aqui. É, o próximo preset que vocês ouviram foi um preset para worship. E aí, aqui tá o amplificador, é o Taxide Taxus. Se você não tem esse amplificador aqui ainda, você vai ter que baixar lá no site da Moore. Né? Então eu vou deixar para você o link aí na descrição para você entrar no site e estar baixando, porque isso aqui foi uma nova atualização que eles disponibilizaram para a gente. Você vai baixar e vai importar aqui para um desses slots que estão vazios aqui, ó. Taxide Taxus. Para quem não sabe, ele está simulando aquele amplificador Sue Badger. Excelente amplificador. O gabinete, caixa 1960, Marshall 4 de 12, válvula 6L6, microfone SM57. Aqui no posicionamento e distância, observem. Noise gate. Estamos no time do worship. Ele está bem carregado. Vendo, fica um ruído lá atrás, então a gente coloca e mata o ruído. Delay, aí no worship você vai ter que brincar bastante com o seu delay. Estou usando delay de modulação, gosto muito desse delay. Então o timbre é esse aqui. Excelente para worship, né? Para uma coisa mais, um rock mais ácido, que você precisa de uma gama timbrística bem evidente da sua guitarra nas frequências médias. Então tá aí. Reverb, estou usando reverb de mola. Level 43. Aqui eu estou usando também, não, no caso está sem compressor. Eu não preciso usar compressor para esse timbre. É só isso aqui mesmo. O timbre do worship. Bem bacana. Bom, e antes de finalizar, passando pro último timbre, que é o chorus, eu quero convidar você a conhecer o meu curso de técnica. É o curso Excelência Técnica, onde eu estou apresentando 20 estudos técnicos para você dar uma evoluída na sua performance, certinho? Eu vou deixar o link na descrição também, para você estar vendo o vídeo e conhecendo o que compõe o meu curso, certinho? E se você tiver interesse, é só deixar o seu e-mail aí nos comentários que eu mando para você também o e-book gratuito. Vamos lá então, o último timbre é o chorus. Para quem é apaixonado em timbre, as ambiências dos anos 80, então vai aqui, ó. Amplificador Regal Tone, no canal limpo. Cadê? Aqui. Aqui, equalização vai ficar a seu critério também, né? Cada um tem uma imagem de timbre de acordo com aquilo que você decidir aí usar. Gabinete, estou usando também a caixa 1960, Marshall 4 de 12, válvula 6L6 e aqui o microfone, o SM57, o famoso 57. Posicionamento de microfone você está vendo, ele não está tão próximo da fonte, do alto-falante, está um pouco distante. É, primeiro, estou usando também aqui atrás este compressor, o Yellow Comp. Timbre maravilhoso, eu adoro timbre de chorus. Aqui eu estou usando um booster também. Você está vendo que ele está topado no máximo aqui em todos os parâmetros. Você vai adequar aí de acordo com o que você precisa. Equalização, dei uma acentuada nessa frequência aqui, 4 kHz, e 630 mais 2 dB, 1.6 kHz mais 2 também. Modulação, aqui está o segredo, chorus,
tricoros. Todos os dois coros da G200 são muito bonitos. Olha o tricoros. O delay vai ficar a seu gosto também, tem gente que não gosta muito de delay, então você tira. Eu, como gosto do delay, eu sempre deixo ativado para esse tipo de efeito. Reverb também, você vai colocar de acordo com o seu gosto. Estou usando o reverb de modulação. Então, se estiver fazendo acompanhamento aí sozinho, sem teclado, esse efeito de chorus ele é muito indicado. Pessoal, é isso. Esses são os quatro timbres que vocês viram aí na demonstração, na introdução do vídeo. Se você teve dificuldade de montar alguma coisa, você deixa o seu e-mail aí nos comentários que eu posso te enviar qualquer um destes quatro presets aqui. Worship, Jazz, Rock e Chorus. Compartilhe o vídeo, não deixe de ativar o sino, se inscrever no canal, mostrar para os seus amigos aí que também usam pedaleira, que está pensando em comprar. E você vai estar me ajudando bastante. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.